tranquilão? Tô. Aí, Pedrão, na verdade a gente mentiu, a gente vai de van até Recife. Por favor. O que você acha, Sérgio? Pelo menos tem um tetão, né? De boa, teto solar, ar-condicionado. Dá pra fazer um dinheiro na estrada, ó, pegar um passageiro. Se eu for, eu vou de cobrador, então. Fala o quê? Recife? Recife, Atalaia. Recife, garagem, Ayrton Senna, sim, né? Autódromo. Deixa eu ver como você tá bonitinho de mochila rosa. Pra se achar aí. Falar se assim é. Mas não te falaram que você vai voar no próximo? Desce só? Não vou, é japonês. Não, o Pedro vai no próximo. Como é que faz pra parar o avião, Pedro? Como é que faz o sinal? Então, puxa a cordinha. O que eu faço com o Pedro, sabe? Isso aí, na verdade, é pra passar... Passar o nervoso. O Simon deixou. Eu vou começar hoje, segunda-feira eu tô parando. Você tá fudido, sabe? Por quê? Tem que aguentar o Pedro uma semana, velho, bêbado. Nossa senhora, eu já... Eu não sei se eu tinha que escolher em vez de sabotar o sorteio, tá ligado? Pedro, a gente fez sorteio, quem ganhou na verdade foi o Thales. Aí como acabou de ganhar a Nenê, né, ele não quis vir. Aí, sorteou de novo, ó, quem veio. Tinha que ser eu, já falei. Se sorteasse de novo, era eu de novo. Não tem mais volta, hein? Tem, mano. O Pedro falou se tinha teto solar. Esse, esse ano não vem. Não vem? Teto. Será que é ar de direção? Não, esse é ar de direção, pelo menos. Aqui embaixo, ó. O que você tá fazendo aí, Pedro? Tô preocupado com o Wi-Fi, sabe? Qual que você achou que era a senha do avião? Essa aqui. O modelo do avião. Gol eu tentei. Tentei Gol 86, Gol 88. Que não será que é essa? Novo avião, né? BX, cara. Os Gol, esse aqui é um BX, pô. Biturbo. É, japonês. Vem cá, meu. Navegador, japonês, você que cuida dessas paradas, velho. Não, mano, não liberaram ainda, cara. É, Japa, essa parte de teia é com você. Agora não vai precisar. Foi eu que vou ter que resolver isso também? Porque tava tudo pra mim na hora. Foi a cola. Ó, oh, Pedro, esse aqui é o saquinho de vomitar, ó. Foi a cola, ó. Aí aqui esse é o menu, se você quiser comprar alguma coisa. Aí vem do que é alcoólico aqui. Olha, só 10 pau, velho. Será que não tá na Vila Madalena, não? Ó, aqui, ó, revistinha pra você ler durante. Ó, do Godzilla. Aí, quando. Ô, Godzilla patrocina nós, nós, né? Hein? Fala aí, Japa. É, aqui, ó, patrocina nós, ó. Para o Gol 556 com destino à cidade do Recife. Parceria com a Delta Trans LM. Nosso voo terá duração de 2 horas 44 minutos. Acendeu o Stage, com o pé da embreagem. Tá no corte já. Vamos ver quanto ele vai de reação. Dá um chão, velho. Vamos ver. Quer ver se dá para ver a reação dele, hein? Fazer para baixo de sim. Boa, né? Vai que eu fecho os olhos e vai ficar. Tira. Tá todo mundo de óculos. Tirou a frente. Chama a mãe que eu quero ver ralar a traseira, velho. Agora, o ouvido até travou, mano.
Entendi. Chegamos. Pedro não morreu, tá vivo. Eu queria ter andado mais, mas foi pouco. Tem a volta ainda, Pedro. Ah, na volta eu vou mandar o comandante lá pegar uns buracos com ele. Pra nós. Estamos a bordo do Cruze. Se liga a quilometragem do bagulho. 16. Nem dá novo. Você vai perder o cabaço. Aê, Pedro. Saímos já tendo pra geladeira. Já. Deixa eu ver se tem alguma coisa. Tem água, Pedro. Parceiro, chegamos! Ei, que eu tô em casa, hein, japonês? Olha lá! Ei, tá dormindo aí, Pedro? Tá ruim da porra aqui! Sério, o que eu faço com esses meninos? Olha a rotada do outro! Puta que pariu, bafo de rola da porra! O Pedro escovou o dente com cerveja! O japonês, olha ali! E o fiotinho aqui! Olha o fiote! Tô criando! Tá selvagem, meu amigo. Eu tô adestrando que ele está muito selvagem. Tá vendo? Olha o que dá férias. O cinto, né? Que o pessoal reclama. É, né? A gente tá parado, né? Estamos saindo aqui, ó, da isso, parte do prédio. De cinto. Nem andamos ainda. Todo mundo de cinto, inclusive. Inclusive o fiotão selvagem. Aumentar a válvula Westgate ali, dar uma apertada no parafuso. Não, antes disso, já. Mais um que falou. Que parece um macaco. Que eu pareço o Thiago da Altar. É, parece mesmo. Mais aí. Um. Olha aí. Hã? Cê é louco, hein? Agora. Chique no último, hein? Se entrar no carro agora com essa camiseta, você ganha 10 cavalos no carro. Dá mais que a escada. Nossa. Aí, da hora. Mais um. Da hora. O Westzone tá aí em Pojuca. E Pojuca, isso é certo. Certo, certo. É. E tá indo lá pra pôr de galinha lá agora. Agora já vai. Ah. Ó, Pedro, já tá ruim. Bora. Como é que é, Simon? É a promoção Westzone. Ele falou que vai dar 80% de desconto. 80? É. Não, tipo 80. Assim, ó, esse rádio aqui, quanto custa? Custa 450. Vai custar 1.200 agora pela Westzone, com 50% de desconto. Entendeu? Pode ajudar, 520. A gente vai. Justo. Vai sair 520. Vai sair mais caro do que ele vende aqui. Né? Justo, é igual o Black Friday. É o Black Friday. É o mesmo esquema do Black Friday. Pra você que acompanha. É 800. Pra quem vem pela Westzone é 400 e quanto? 450. Tá vendo? Descontão. Pagando em 10 vezes sem juros no cartão. Usar o Mastercard tem 10% de desconto. Não, Aqui a Westzone gosta de dar fazer promoção. É, e nós faz umas promoções lá. Faz aí, Pedro. Faz aí, Pedro. Escolhe aí. Mas tinha que saber o preço aí, né? O que, que o pessoal 600, gosta? Vamos lá. 600. Cara, vamos pra outro produto. O som nós já falou disso. O som a gente já falou. Vamos pra outro produto. Vamos lá, aqui. Olha a caixa daquela ali, ó. Lubanda. Quanto é, cara? Quanto é a caixa? Olha, modo Lubanda, hein, Pedrão? Tá vendo? 700. Se vier direto. Pela Westzone, 1.400. Aí vai dar o descontinho. R$700. E 50, né? Tem 50 pra ajudar a cerveja do Pedrão daqui a pouco. Agora isso aí aqui, já está lá, isso aí já está lá. Agora você faz a promoção. Aqui, ó. A promoção é da parte do cara, que é o insufilme, o envelopamento. Aqui é película, os caras chamam aqui de película. Película, fumê, né? Desculpa, desculpa. Insufilme é pra gente. Essa aqui, quanto que é essa aqui? Essa daqui no carro tradicional, R$200. R$200. Mas tudo? Hã? Tudo, todos os vidros. Não, com a dianteira é R$50. Essa aqui no para-brisa é de graça. A promoção. Essa aqui é a promoção, ó, pra vocês verem. Pra dirigir estilo Ace Ventura. Essa é grátis. Essa é G o que esse aí, ó, G. Essa é G0. G-2. G-2 essa aqui. Faz a promoção, Japa. Essa aqui tá 392. Essa aqui é R$25, só esse pedacinho aqui, ó. Não, isso aí a gente faz 25 cada vidro. Cada vidro.
Mas tá certo? Para-brisa é de graça. Para-brisa é grátis, que é esse aqui, ó. Esse aqui é de graça. Então vem a você aqui, ó. Estilo cara em Ipojuca. Caralho, eu tô zica pra falar o nome do lugar. Vai, Pedro, fala aí. Vamos lá, então. Ipojuca. Aê! Tá vendo? Olha lá, ó. Olha por que não fala. Incomunicado. Tá em 8 da manhã, começamos. Compartilha! Cadê o trapézio japonês? Eu vou fazer um. Faz o trapézio. Você vai? Vai, japonês. Você cadê vai? Esse treininho que você falou que ia fazer? Se você fizer, eu passo. Você vai fazer? Vai, Japo. Mas tem que ser a estrelinha do mar. Meu Deus do céu. Vai, Pedrão. Vai, Pedro. Vai, cara. Vai, tem que fazer. Vai. Vai morrer afogado aí, japonês. Qual que é o desafio? Você desse jeito aí? Vai, japonês. Buraco que eu fiz. Ó. Tá mais da altura do meu joelho. Em breve imagens dele lá dentro. Pra ele parar de encher o saco. Pedro, ele foi junto pra praia. Pra quê? Vai dar tempo de eu fazer o buraco. Então ele foi dar uma enrolada no japonês. Pra eu conseguir fazer o buraco. Já já vocês vão ver como ele vai ficar lá dentro do buraco. Já estava tudo combinado. Olha lá, o Pedrão tá comendo, né? Olha lá, aqui chegou a porção zona. Calma aí que eu vou comer também aqui, uma, calma aí. Não, palito não. Tá ruim de pra se mexer aí, Java? Dá um pouquinho. Vamos colocar mais. Manda um salve aí. Manda um salve aí. E aí, pessoal? Quer comer, Java? Só um pouquinho, só. Calma aí. Só. Toma, come agora. Essa eu vou fazer. Se não tivesse filmado, ninguém acreditava. Eu quero ver se é bom mesmo, mano. Vai. Essa não deu, essa não deu. Vai de novo. Não, guaré não, viado. Põe a mãozinha na boca, isso, isso. Pronto, Japa. Delícia. E aí, Japa? Pô, tô com fome, hein, mano. Ô, Sábio, pega um aí pra mim aí, pega um aí pra mim. A batatinha ficou top, velho. Ó, Japa, ó. Ó. Japa, cola, cara, vamos comer, mano. Ó. Olha como tá ruim aqui, ó. Olha lá, ó. Japonês, ó, deitado. Ó. Logo, tá vindo, caralho. Você não sabe nadar? Prende a respiração e vai, Japa. Aí tá acreditado, coisa japonesa, o pequenininho, né? Não sei o que, né? É. Aí o Pedro pegou o balde com água. Vamos regar pra ver se vamos regar. Será que o japonês cresce, ó? Na verdade, aqui a gente tá fazendo a base do cimento, ó. Pra fazer, pra ficar mais pesado, pra ele não daquele, sair. Daquele concreto fudido, lá, ó. Eu tô sentindo as pernas. Ó. Não, é usinado que é usinado, japonês. Tá, joga!
Joga, joga, vai. Daí, boa. Ô Pedro, o japonês não sabe se virar sozinho. Olha o tamanho da ajuda que ele pediu. Olha lá. Olha lá, foi chamar reforço do super. Do japonês. As pernas, pelo amor de Deus. Olha lá, tá chamando um monte de reforço. Aqui, ó. É, esquadrão dos anãos. Ah, não. E as pernas aí, japa, como é que tá? Olha lá. A ajuda dele. Tira tudo. E japonês, ela tá... Ela vai chamar um esforço. Até ela não concordou com essas atitudes anteriores. Ô japa, mas também não tá tão pesado assim, velho. Vem aqui. Isso. Olha aqui, ó. Força. O Pedro tá pedindo. O japa tá pedindo reforço mirim, cara. Aqui, ó, minha amiga, aqui, ó. Como você chama? Larissa. Confia muito nele, não. Larissa. Ô, Larissa, esse não é o Yuji que não vai te dar um PlayStation, viu? Seu pai é Pedro? É Pedro? Seu pai deve ser o máximo. Essa aqui eu comi. A outra não deixaram eu comer. Ah, seu cu. Caralho, quase cai de novo. Cai, Simon, cai. E aí, Pedrão? Vida tá ruim, né? Você sabe por quê? Que o japonês tem bastante fino? É. Que ele come com dois pauzinhos. Que merda. Comeu um. Muro alto, né, Jopo? Vamos pra mais uma, né, Jopo? Mais um? É que amanhã nós temos o dia inteiro, vai. E aí, Pedro, como é que você tá aí? Isso aqui é tag, mano, fala pra você, velho. Ô, Pedro, vou te falar, posso falar um negócio? Aí, mano. Esse ombro seu aí, ó, não é reflexo da sua bermuda. É que vocês estão olhando muito pra ele, tá com vergonha. Olha, pelo amor de Deus, filho. Mano. Não, precisa passar protetor, né? Não, pra Recife nenhum tá com protetor, velho. Olha onde que eu ia bronzear, o Senna ficou rosa, meu. O Corsa tá da cor. Pelo menos o Corsa tá da cor. Uma cor do Pedro. Mano, essa aqui, velho. Ô, Pedro. Pedro, essa sua cor não é reflexo da sua mala. Eu pensei que fosse da minha bermuda lá, ela lá secando. Japonês cara de sapo, acabou de acordar. Cara, ela cuequinha. Cuequinha. Ó, catou que eu tô fat, tá na moda mesmo, hein, japonês. O meu bom aqui, ó, eu quis manter a. A cor da tatuagem, né? O Corsa ainda. O Corsa tá da cor? A cor real, né? A cor verdadeira do carro. Eu falei pra vocês, protetor solar. Não precisava, não. Não precisava, olha lá. A cor de... Tá todo mundo sem... Tudo doendo. Conta essa de novo, hein? Ô, 5 e pouco da manhã, o japonês com a... Deixou a luz acesa lá da sala. Aí eu falei, ô, japonês, desgraça. Apaga a luz. Eu escuto esse aqui. Onde ele tá dormindo? Mostra lá, Pedro. Não, aqui é. Olha lá. É, escondido do ar, mano. Tá dormindo. De repente eu falei, o japonês, desliga a luz. Aí o Pedrão levantou a cabeça. Você falou que eu tava mexendo com a tampa de válvula, cara. Eu levantei pra pegar a chave. Que eu nem ia contar pra vocês de noite, mano. Vocês não iam dormir mais. De repente ele transitou o barulho da madeira. O bagulho é macio, velho. Olha lá. Meu Jesus. E aí, Pedrão? E aí? Preparado pra tomar sol hoje, mano? Eu não aguento mais, rapaziada.
Mas se fosse aquela cerveja lá, Sol não dava pra tomar hoje, mano. Só pelo nome. E aí, Simão? Tamo aí, né, Japa? Preparar para o evento da Westzone. Óbvio, você que eu tô com um coração acelerado. Acelerado, tá. Ele friozou na barriga. Ele dormiu, ele dormiu essa noite. Primeiro evento da Westzone, cuzão. Tem outro, né, Japa? A gente já tava programando outro aí. Eu vou, filho. Eu não quero sorteio mais, não. Vai sortear o quarto. O terceiro já tá garantido. Não, mas o próximo vai ser em São Paulo. Aí eu deixo os moleques, então eu trabalho. Fala, expectativa grande, né? Quantas peoples? Ah, a 5 mil people? Ah, estão falando 5 mil people, né? Eu vou falar pra você que 5 mil people é people pra cacete. Ai, cara. O Pedro falou 7 que. 7 mil tá bom pra mim. O Pedro falou que vai dançar até acabar com a sola do tá tênis. Tá sapato, vou pedir reembolso da sola do tênis aí. Ah, acabou de tomar um cafezão. Nossa, que esse beijo coalho é bom demais, mano. Ó, o Pedro, a primeira vez que eu pedi dois lanches pra deixar na lancheira. Aí, ó, a primeira vez que o Pedro come queijo coalho, primeira vez que o Pedro anda de avião. Anda com acho de avião. Mas acho que o pior até agora foi a ostra, velho. Primeira vez que come ostra. É. Primeira vez que nada com os tubarão, né, Pedro? Piscina, primeira vez que nós faz o piscinão de rã. Rapaziada, vamos que vamos, é nós. Já chegamos, já estamos aqui. Daquele jeito, meu compadre. Vamos que vamos, é nós. Vai gerar esse evento, vai gerar.